aí, pessoal, aqui é o Mike começando mais um pra vocês. E bom, dessa vez aqui nós vamos postar aqui pra vocês os vídeos que nós vamos estar fazendo com o intro. Bom, vamos entrar aqui na câmera. Vamos vir aqui. Vai! Toma aí, eu e o Kamanawak. Se inscreve no canal Nawak Kaisara, falou. Meu também. Presta aqui, grava aqui a tela. Ele vai entrar no canal. Tô acabando de mostrar um vídeo pra vocês, tô enviando aqui. Primeiro vídeo de Clash Royale. Pei! Daí vai estar aqui, tem um molequinho ali atrás, o nome dele é Léo, não pode mostrar porque ele não me pagou. Falou. Então, galera, vou sair aqui rapidinho. Bom, falou e fui.